Eu não sei se eu vou subir aqui ou vou descer. Não tô podendo usar meu nada. É a farmácia, que eu já procurou uma farmácia. Lá da rodoviária aqui, ó. Farmaconte. Descendo um monte as pessoas lá da Monte Carmelo. Aí entra aqui pela rodoviária do lado aqui e cai lá na feira. Aproveitando, já mandar um abraço para a Lindaura Fernandes. Pessoal, aos poucos vai entrando no ônibus, pode ir embora. Vai por aqui mesmo. O negócio tem que pensar agindo. Pensar parado não vai em lugar nenhum. Suba ali, já monta na bike. Que a campainha na bicicleta. Se estiver andando é bom que eu não preciso gritar, só puxar a campainha. Mais prática. Do lado da Praça São Benedito, Milk Mo. Acho que é inauguração de alguma coisa, hein? Melhor. Ah, Milkshake. Estão inaugurando a lojinha. Milk Mo. Legal, tipo guarda-sol, né? Loja nova aí. Top, hein? Domingão lindo, lindo. Uma semana retrasada, tempo fechado. Tempo passado sol, hoje de sol. Aí sim, dia top. Esse cara tá na marcha pesada aqui. Terminando aqui também, já pega. Pegar o Lucidão da Anchieta aqui. Já arma eu. Pessoal, agradeço a cada um de vocês que estão sempre deixando like, se inscrevendo. Isso nos ajuda muito. Olha como tá lá pra cima. Ainda tem bastante gente ainda.
montando os carros aqui. Por que mais? Tremeu um pouquinho. Só aguardando para ir embora. Que vai pra feira também, vira direito aí, ó. Feira lá pra baixo. Passando de ônibus aí hoje, para a Basílica. Avenida Vargas. Mas esse banco aqui tá balançando muito. A imagem assim. Subirinha braba aqui, com a mão, tô na marcha. Pessoal, vou dar uma adiantada que eu já volto já. Eu nunca mais vou dar uma pausa aqui, já volto. Pensando em entrar no shopping, só põe no banheiro. Deixa quieto.
Falou então, pessoal. Um abraço para o Antônio Caetano, Carlos Alberto Silva. Aí.